fez o que devia fazer, não é? Porque mataram o pai dele sem necessidade. Minha mãe já morreu por causa dele. Por causa dele, porque a polícia começou a perseguir eles e minha mãe ficou ruim do coração e morreu assim, de repente. Com 19 dias mataram meu pai. E ele que já estava em vista delas, aí quis vingar a morte do pai, né? Lampião para mim era... não sei nem dizer. Para mim era tudo. Porque era um irmão, um bom irmão, né? Depois que entrou pro cangaço, não tinha gosto não. Que ele viver naquela vida não era a vida de gente. Achei ruim uma coisa, de matarem ele da forma que mataram. Matar ele como quem mata um bicho, tirar a cabeça. Isso a gente se faz com porco, com um bicho bruto, não com gente. E só mataram ele porque pegaram ele quase dormindo. Meu rifle atira cantando em compasso assustador. Faz gosto brigar comigo porque sou bom cantador. Enquanto meu rifle canta, minha voz longe se espanta, zombando do próprio horror.